Ele era só um menino na frente daquele gigante. Do ponto de vista humano, Davi morreria ao primeiro instante. Porque na lógica do homem, o maior vence o menor, e o mais fraco sempre acaba lá no pó. Quem olhava para aquele cenário dizia: está tudo perdido. O menino jamais terá chance contra este gigante tão forte e temido. Davi desceu aquele vale, por muitos desacreditar, mas quando venceu, foi aplaudido, elogiado. Essa história se parece com a sua. Quantas vezes alguém fala por aí? E o gigante em sua vida é tão grande, e o melhor que você faz é desistir. Mas não desista, porque Deus está bradando e vai soprar seu nome em todo o universo. Muita gente vai ficar surpreendida quando ver na sua vida Deus fazer sucesso. Quem não acredita que você consegue vai sentir o gosto amargo da decepção. Vai te ver brilhando na unção de Deus, aplaudido pelo rei e pela multidão. Quem te viu chorando vai te ver sorrir. Quem te viu perdendo vai te ver ganhar. Quem te viu na prova vai te ver na bênção. Quem te viu no anonimato vai te ver brilhar. Quem viver verá, quem viver verá. Deus mudará a tua história. Quem viver verá, quem viver verá, quem viver verá. Deus te entregará a vitória. Quem viver verá. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, essa deste louvor, Senhor. Em sinal de sacrifício de Deus, graças a ti, Senhor. Essa história se parece com a sua. Quantas vezes alguém fala por aí? E o gigante em sua vida é tão grande, e o melhor que você faz é desistir. Mas não desista, porque Deus está bradando e vai soprar seu nome em todo o universo. Muita gente vai ficar surpreendida quando vê na sua vida Deus fazer sucesso. Quem não acredita que você consegue vai sentir o gosto amargo da decepção. Vai te ver brilhando na unção de Deus, aplaudido pelo rei e pela multidão. Quem te viu chorando vai te ver sorrir. Quem te viu perder vai te ver cantar. Quem te viu na prova vai te ver na bênção.